vai ser parado pela polícia. Momento selfie com botinha. Botinha, primeiras impressões do Indianapolis Motor Speedway. Sensacional. A noite foi gostosa também. Amigos, tá chovendo, né, galera? Olha como tá chovendo um pouquinho, ó. Nem dá pra ver que tá voando água. O povo tá lavando o carro, né, Dudu? Finalmente, tá tirando a mosquinha dele. Nossa, rapaz. Eu acho que vai arrancar até a placa. Tá dando pau na BMW aqui. Passou a BMW, passou de passagem, BMW. Passou de embalagem, amigo. Vamos parar pra colocar o pente de chuva.